Vamos chegando! Uhul! Banho gelado agora não ia dar na mão, hein? É logo ali, caminho do Itupavá. Maravilha. Vai lá, Marco. Taca pau, Marco. Descendo o morro da Vossa Alvelina. É, Marco, velho. Taca pau, Marco. Descendo o morro da Vossa Alvelina. Ê, Marco, velho. Venha, Marco, velho, venha. Taca pau, Marco. Descendo o morro da Vossa Alvelina. Ê, Marco, velho. Aí nós temos o nosso grande Felipe Massa chegando com o braço na tipóia. Vivo, nosso amigo Mário está experimentando porque essa água é considerada a melhor água do mundo. Depois de uma caminhada dessa, não tem preço.